A programação reuniu grande público no Templo Jereci da Assembleia de Deus, no bairro da Vila Sinhá, na noite de sábado. O motivo especial era prestigiar a apresentação do grupo musical Orquestrar. Há um ano de fundação, o projeto já envolve mais de 60 famílias bragantinas. Helena Maia, uma das primeiras pianistas no estado do Pará e atual integrante da Fundação Carlos Gomes, foi convidada especial no evento. Instrumentos de sopros e de cordas levaram o público a contemplar o divino. A arte de tocar está em tocar o coração das pessoas. Graças a Deus, né, as crianças estão de parabéns pelos seus talentos. Sem ela, nada estaria acontecendo. Quero dizer que para mim foi um momento assim ímpar, que a gente sonhava que esse momento aconteceu. Não é difícil, mas também não é impossível. Nós não temos recursos. Mas nós fizemos pela fé e pela graça. Artistas com ampla experiência somaram na bela apresentação, a exemplo da cantora Daniela Lopes e do violinista Davi Costa, também da Fundação Carlos Gomes. Foi uma grande satisfação estar nesse projeto. Creio que Deus vai abençoar muito, muito esse projeto, que isso é só o começo de grandes coisas que ainda Deus tem para dar. Comecei a estudar violino há 4 anos atrás. Depois, quando eu fiz 2 anos e meio de violino, eu entrei na Orquestra Sinfônica do Teatro da Paz, na audição. E, posteriormente, entrei na Fundação Amazônica de Música, sob a direção da professora Glória Caputo. Eu agradeço muito a oportunidade de ter vindo aqui. Vi o quanto é bonito o esforço das pessoas que estão na frente, do Cedo, do Pinho. Então, eu acho que tudo isso que está fazendo aqui, além de ser para a honra e glória de Deus, é um prazer, porque não é em todo lugar que nós vemos um trabalho social, um trabalho musical feito para crianças, com o objetivo de evangelizar, com o objetivo de educar e com o objetivo de mostrar também a música, porque nós vivemos, infelizmente, num país que não tem tanto apoio musical, e ver um trabalho feito em uma comunidade, em um local que pessoas não imaginam que existe um trabalho musical, mas nós estamos aqui para provar que existe um trabalho e eu parabenizo. Parabéns.